Olá, eu sou Paulo Fernandes, contador de histórias, mediador de leitura, professor, coordenador do projeto Rodas de Leitura, Literatura e Direitos Humanos na Escola Municipal Maria de Rezende Costa, mas acima de tudo, eu sou um amante da literatura. E toda semana estou aqui trazendo para você, papai, mamãe, professor, professora, para você que tem criança em casa ou que gosta de ler para uma criança, uma dica literária. E hoje eu trago para vocês um livro da Cora Editora, escrito por Marismar Borém, ilustrado por Alexandre Cardoso, Rafa, a Girafa. Bom, eu vou apresentar para vocês um pouquinho da história e volto para a gente conversar um pouquinho. Então vamos lá. Rafa, a Girafa, de Marismar Borém, ilustrações de Alexandre Cardoso. Era uma vez um filhote de girafa bem diferente dos outros. Seu nome era Rafa Girafa da Silva. A casa do Rafa ficava na savana africana. Ele adorava passear junto de seus pais e visitar as girafas de outros bandos, como também os antílopes, os avestruzes. A família conhecia todo mundo que vivia pelas redondezas. Rafa sempre conversava com a senhora Jussara, uma girafa que andava devagarzinho. Ela contava histórias arrepiantes que o Rafa adorava escutar. Rafa gostava também do croc, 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 croc que o Juvenal fazia quando comia as folhas das árvores altas da savana. Sempre faminto, o jovem Juvenal comia grandes quantidades e passava quase 20 horas por dia se alimentando. Mas de quem Rafa mais gostava era da Ana, porque assim como ele, ela também era uma girafa um pouco diferente. Esbelta, alongada e graciosa, Ana era tricornis. Sabe o que isso significa? Ela tinha 3 chifres em sua cabeça e foi resgatada no norte da África. Agora estava ambientando-se ao novo lar. Ana e Rafa estavam sempre brincando, passeando e correndo juntos. Um dia, Rafa saiu para passear sozinho, não muito longe de seus pais. Escutou um murmurinho vindo de um bando de girafas filhotes. "Ah, coitada da girafa azul!" disse uma delas. "Além de ser azul, ela não tem manchas. Vai ser uma presa fácil aqui na savana!" disse a outra. "Imagina, uma girafa que não consegue se camuflar, além de esquisita, vai virar jantar de leão!" Gargalhavam as demais. "Olha lá, girafa azul, vamos correr! Girafa estranha, girafa estranha, girafa estranha! Girafa estranha, girafa estranha!" gritavam todas. Rafa, que na maior parte do tempo era uma girafa bem alegre e sorridente, ficou numa tristeza só. De repente, tudo ficou sem cor e sem sabor para o pequeno filhote azul. No caminho de volta, para junto de seus pais, Rafa encontrou a senhora Jussara. "O que foi, menino? Por que está tão triste?" perguntou a sábia girafa, contadora de histórias. "A senhora sabe por que sou azul?" "Ora, porque nem todo mundo é igual, igualzinho. Cada girafa possui uma característica única", explicou a senhora Jussara. Logo mais à frente, Rafa escutou o croc, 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 croc do Juvenal e foi até ele perguntar. "Senhor Juvenal, o que é uma característica?" "Oh, amigo, escutei lá na escola que é algo como uma qualidade distintiva fundamental. Só sei que é isso." Bom, vou parar a história por aqui e vou deixar vocês curiosos para saber se Girafa Rafa conseguiu descobrir o que é uma característica, o que é exatamente isso que o Juvenal disse para ele e qual é o desfecho dessa história. Será que a Girafa Rafa consegue entender o porquê ser tratada daquela maneira? Bom, será que é certo tratarmos as pessoas, tratar os diferentes dessa forma? Então eu vou deixar aí para você uma dica, olha. Se você gostou da parte que eu li, e se você ficou curioso em saber o que acontece com a Rafa, o que ela aprende, se ela descobre o que significa o que o Juvenal disse, então, olha,
Girafa, Rafa, a Girafa Azul, de Marismar Borém, ilustrações de Alexandre Cardoso, da Core Editora. Se você gostou, é só pedir seu livro pelo site da Core Editora, que você vai receber na sua casa, com todo conforto. Entra lá no site da Core Editora e peça. Bom, mas agora eu quero falar um pouquinho sobre o que esse livro aqui pode ser interessante para você conversar com seu filho, com a sua filha, com a criança que você vai ler, ou, se você não for conversar, o que vai trazer para essa criança de aprendizagem, além da diversão, é claro, que é o primeiro intuito da literatura, divertir. Mas esse livro é um livro que fala um pouco sobre a questão das diferenças, como devemos respeitar as diferenças, por que devemos respeitar, e que ser diferente não é ruim, muito pelo contrário. Cada um é diferente do outro e cada um especial com a sua diferença. E a Rafa vai trazer isso para a criança que chegar até o ouvido dela essa história. Ou você lendo, a própria criança lendo. É uma história, olha, que ela é escrita em caixa alta. Então a criança que está em aprendizagem, aí, iniciação de alfabetização, ela vai conseguir ler sozinha. Mas para criança também que tem já 8, 9 anos de idade, já lê sozinha, e crianças acompanhadas dos pais a partir de 4 anos de idade, você já pode ler aí para criança também. Vou mostrar um pouquinho da ilustração para vocês. Aqui as ilustrações, olha, do Alexandre Cardoso. Olha a savana onde ela mora, que bacana. Vou passar aqui, olha, quem será essa aí, hein? Quer saber? É só adquirir o livro. Então eu vou deixar essa dica para vocês, né? Vamos ler para as crianças e vamos valorizar as editoras locais. A Core Editora é uma editora muito bacana, com títulos muito interessantes, com títulos valiosos para trabalhar aí com a criança, para ler, para a criança ler, né? São livros que trazem aí valores, que trazem aí muitas coisas interessantes para a criança, não só de se divertir, mas também para aprender. Que a literatura pode também, né? Tem também essa outra função que é de transmitir valores, né? Que é trabalhar as questões dos valores. Claro que de forma indireta e às vezes de forma direta. O importante mesmo é a diversão e o bom texto. Então, escolha livros de qualidade para os seus filhos, valorize as editoras locais. A Core Editora, volto a dizer, é uma editora muito boa, com obras muito, muito valorosas, com obras bem trabalhadas, né? São publicações que têm todo o cuidado para a criança. Então, fica a dica para vocês, olha, Rafa, a Girafa Azul. Gostou? Pede o seu pelo site da Core Editora. Fica essa dica aí, boa semana e vamos ler para a criançada. Se não tiver livro em casa, conta história. Conta a história de quando você era criança, conta a história dos seus avós, seus bisavós, conta a história que você viveu quando você era criança, quando você era adolescente, conta a história do dia que você teve, seja no trabalho, seja em casa mesmo, mas conte histórias. As histórias são importantes para a construção da identidade e para preservar a nossa memória. Fica a dica, boa semana e até a próxima. Tchau, tchau!